acabou a celebração, acabou a festa, acabou o ânimo, acabou, não tem mais. Precisamos fazer alguma coisa. E Jesus, quando responde para Maria, diz: não é o meu momento de começar meu ministério, não é hora de eu fazer milagre. Tonéis, né? E nesses tonéis eles cabem aproximadamente 40 litros cada um. E pede para encher de água. Coloca água. Era vinho. O que eles queriam no casamento não era algo insípido, incolor, inodoro, era algo que tinha gosto, era algo que tinha cheiro, era... Mas existe uma voz, existe uma direção aqui, existe uma palavra de direcionamento aqui. Eles pegam aquela água e, ao servir para o mestre Sala, ele toma e diz: chamei o noivo. O noivo chega e ele diz: olha, o normal das pessoas é servir o vinho bom primeiro e depois, com todo mundo, já... Mas estamos aqui. Minha vida, o Senhor te trouxe, traçou o nosso caminho lá em 2008, onde estudamos juntos na terceira série, quando tínhamos 9 anos. O Senhor é o Deus, Pai, que constitui, o Senhor é o Deus que estabelece tudo isso. Está aqui a Tainir e o Alex diante do Senhor, Pai, dizendo: queremos a Tua presença, queremos o Senhor, queremos continuar dentro desta alegria no Senhor. Por isso eu quero abençoar, Pai, este casal, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. E que tudo seja para a honra, glória e louvor do Teu nome, Pai. Ensine-os, capacite-os, dá sabedoria. É o que eu te peço hoje e sempre. Amém e amém. Diante de tudo isso... It's a house we enter in, then commit to never leave. So lock the door behind you. Try.